você nunca fez, mãezinha. Não está mais presa em nada. Você é livre, livre, totalmente livre. É isso que eu quero que você entenda. Na verdade, eu acho que eu que tenho que entender. Você fica só na minha lembrança, a melhor das lembranças. Mas agora chegou a tua hora de voar. Então voa, mãe. Voa. Voa. Seja feliz, se é que existe alguma coisa depois. Se não existe, como eu não acredito, enfim. Mas voa. Fica em paz, onde você estiver. Te amo, mãe. Era a única coisa que nos prendia. Agora não tem mais nada que nos prende. Você está livre. Livre, completamente livre. Thank you.